Oi, gente! Hoje eu tô aqui em busca da Natasha Panda. Eu fiquei sabendo que ela tava nesse jogo, mesmo que tá travando assim meu notebook. Mas deixa, né, gente? É importante que a Nath tá aqui. E, gente, aproveita aí, já vai dando o seu like, se inscreve no canal, ativa a notificação para não perder nenhum vídeo novo. Então tá, gente, vocês vão ver aí o nome dela, tá? Aí... Cadê, gente? Olha aí o nome dela, gente. Natasha Panda. Nossa, gente. Nossa, ó, até mandei pedindo pra gente. É a Nath. Nossa, gente, se eu achar ela, meu coração sai pela boca de verdade. Gente, olha, gente, se eu achar Natasha, eu não sei o que eu faço. Eu vou procurar ela, porque, né, eu tô sabendo que ela tá nesse jogo. Que ela mostra o negócio, as coisas. E tá chegando, e chegou esse novo ovo, que chegou pets, as coisas, entendeu, gente? Mas eu tô com vontade de sair do jogo pra entrar de novo pra ver se ela tá no jogo, assim, entendeu? Ai, gente. Olha aqui, ó, gente, o nome dela lá, amarelo. Gente, a Nath. Gente, a Nath tá te falando de verdade, gente. Vocês vão achar que é mentira? Vocês vão achar que é mentira, gente. Mas é a Nath, gente. É a Nath, gente. Sério, gente. Eu quero muito like nesse vídeo. Muito. Oi, Nath. Oi. Ai, gente, eu nem vou pular pra ela que vai aqui, né? Ela sai do jogo só porque eu pulo. Não, gente, eu vou pular. Olha, gente, eu tô com vontade, assim, né? Gente, olha... Natasha Panda, meu Deus, gente. Olha. Mas, gente, tomara que eu tivesse aparecendo no vídeo dela. Acho que eu nem apareci, gente. Porque, gente, assim, né, gente? Vai que ela tivesse gravado alguma coisa. E aí ela tirou o vídeo só pra porque a gente ficou aparecendo, todo mundo. Eu não sei, gente, mas eu queria ver ela. Ó, até saiu do jogo, gente. Saiu. Ah, gente, Natasha Panda. Sério. Mas é legal, gente. Eu amo a Nath. Gente, é a minha YouTube preferida de todo mundo, gente. No mundo é a minha YouTube preferida. Eu amo a Natasha Panda, gente. É sério. É porque ela joga torre. E, pessoal. Tá, eu não sei se eu vou encontrar ela de novo, gente. Tô procurando. É que tem tanta gente na Dot, 48 pessoas pra o mundo aqui, né? Então, tá. Ela não tá aqui, gente. Ela saiu, gente. Ela saiu. Meu Deus, não acredito, gente. Meu Deus. Pelo menos eu vi ela, gente. O importante é que eu vi, gente. Eu só te dar uma olhadinha nela, tudo bem. Pra mim tá bom. Gente, nossa. Eu queria até aparecer um...